Boa noite a todos, bem-vindo a mais um encontro na Casa do Caminho. Como sempre, a alegria estar aqui com vocês, e a alegria também estar aqui na companhia do meu amigo Angelo Tesser e do Maurício também, que é o papo que nós já tivemos aqui foi muito agradável, já posso considerá-lo um amigo mesmo. Desejamos a todos que a paz e a luz do Mestre Jesus sempre presente. Ângelo, boa noite, bem-vindo. Boa noite, Paulo. Boa noite, Maurício. Boa noite a todos os internautas que nos acompanham pelo Facebook e YouTube da Casa do Caminho. Mais uma noite de bate-papo, de conversa sobre o espiritismo, sobre a espiritualidade, né? Sobre viver em família, né? Até a gente tava brincando antes de começar, né? Que é muito fácil viver em família. E eu, toda semana, eu dou o recado do Evangelho no Lar, que é uma reunião de fraternidade, nós podemos considerá-lo como ponto ponto socorro da preparação da família universal, né? E contribui para que cada lar e cada ser humano construa um templo na sua intimidade. Evangelho no lar é aquele que nós escolhemos um dia e um horário fixo mais conveniente da semana para não ser interrompido. Colocamos uma jarra com água para ser fluidificada e bebida ao final do Evangelho. Fazer uma leitura de um trecho do Evangelho segundo o Espiritismo ou de um outro livro edificante, mas procurar fazer essa leitura sempre em ordem sequencial. Abrir esse livro sempre em ordem sequencial. Seja ele o Evangelho segundo o Espiritismo, seja ele um outro livro edificante, mas na ordem sequencial. Comentar com os demais participantes sobre o assunto lido por aproximadamente 15 minutos, evidenciando sempre o ensino moral ali contido, e em seguida fazer uma rogativa a Deus, a Jesus e aos espíritos do bem em favor da harmonia no lar, dos familiares encarnados e desencarnados, extensiva também a paz entre os povos. Fazer uma prece de encerramento, agradecendo o amparo dos benfeitores espirituais. Lembrando, né, Paulo, e... Maurício, que não é, o Evangelho no Lar não pode ser transformado em uma reunião mediúnica, e que esse, o Evangelho no Lar, ele nasceu na casa de Pedro, em Cafarnaum, o culto em família, e hoje é um hábito na casa espírita. Tanto que nós temos aí, né, a, o nosso, a nossa sequência, né, Paulo, do livro Jesus no Lar, que são reuniões com Jesus os seus apóstolos na casa de Pedro. Então é, é interessante a gente ter essa prática do evangelho no lar, né? Porque é a necessidade de uma harmonia que nós fazemos o evangelho no lar. Paulo. Obrigado Angelô, sempre reforçando, né? convidar todos à prática do, do evangelho no lar, que vão com certeza né, sentir diferença em nós mesmos no nosso lar. E em todos que se aproximam de nós e do nosso lar, inclusive a, a, os nossos vizinhos, o bairro, a cidade começa a modificar se todos nós tivéssemos a prática do evangelho no mar. Então rapidinho para dar um recado pessoal, para depois nós passarmos com Maurício fazer um, um tema muito gostoso é o convite do ver de Jesus para que acompanhe através das redes sociais, YouTube, e Facebook. Segunda-feira o estudo do Novo e Antigo Testamento às oito horas da noite. Quarta-feira aqui, o Anjo e eu, um bate-papo aqui no Encontro da Casa do Caminho. E todo sábado, sete e meia da manhã, além do Facebook e YouTube, transmissão também pela rádio AM 1030 Barra Bonita. E já que tá aí nas redes sociais, sigam também Casa do Caminho, Facebook e YouTube. Vai lá, inscreva vai receber inclusive a notificação desses episódios de Jesus no Lar. Que Esse episódio ocorre toda quinta-feira, nós temos lá um novo episódio. Sete minutinhos em média, né? e ao é um ensinamento do Mestre Jesus na casa de Simão Pedro, de Simão, o discípulo. Quarta-feira também terminamos aqui. Nós temos o nosso estudo do Livro dos Espíritos. Bate-papo agradável, é uma sala online fechada. Então, de qualquer lugar, que tenha ali uma conexão com a internet, um computador ou celular, pode participar. Entre em contato conosco aqui, pelo chat ou pelo Message no Facebook. Que nós teremos o maior prazer e alegria estar aqui com vocês. Pedir licença ao Maurício para fazer o convite. Na próxima semana, vamos estar com o Edson Siqueira, lá de Botucatu, que vai trazer um, um tema muito gostoso: Evolução Espiritual, Nosso Maior Desafio. Né? Talvez essa é uma continuidade do Papo de hoje, talvez uma continuidade. O Edson também, um amigo, companheiro nosso, que já esteve aqui em Macatuba, fez palestra presencial, e agora nós estamos. Fazendo esse convite, ele aceitou. E assim como o Maurício também aceitou, de braço pronto, a nossa gratidão né? foi logo de cara aceitando o nosso bate-papo e vai trazer um tema muito gostoso, que é o Desafios da Vida Familiar. O que será isso? E convido a todos para acompanhar o Maurício também no YouTube. Vai lá, põe lá YouTube lá, ou direto ali no, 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 na parte de busca, que tem um puletinha lá, põe lá, Maurício Mancini. Você vai achar bate-papo muito gostoso mesmo. Eu já assisti alguns, tem online também, ele faz também online, e eu também já participei no bate-papo, é gostoso mesmo, é descontraído, que é essa proposta nossa que estamos trazendo para todos aqui. Maurício, a nossa gratidão mais uma vez, de convidar a, a complementar um pouco mais a seu respeito porque o Maurício tá, com, com, eu, eu não sei o Maurício acho que engana um pouco nessa idade aí né ou já começou lá no útero da mãe que desde 76 de 1976 ele está dentro da doutrina espírita ele participa de reuniões Mediônicas é palestrante também né? faz aí uma média aí de 120 palestras seminários por ano então realmente é muito dedicado Além disso, de, de, de ter essa disponibilidade, ele atua no Centro Espírita Paulo de Tarso, personagem que eu gosto muito. Depois nós vamos conversar, terminando o nosso debate para pedir para o Maurício se manter aqui online para bater um papo rapidinho. E também né, é professor na Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. Maurício, se quiser, pode complementar com as suas atividades. Mais uma vez, nossa gratidão. Bem-vindo. Boa noite, boa noite, Paulo, boa noite, Ângelo, boa noite, internautas da Casa na, da, da casa do Caminho, e também os internautas que estão assistindo ao meu canal, pessoal, porque a gente está fazendo transmissão simultânea pelo canal Maurício Mancini e pelo meu perfil do Facebook. Então, dá boa noite também para a nossa turma lá, ó, a Elizabeth Silvia, Terezinha Ganho, Amelinha, Marinete e Maria Eugênia, além da Elô Paisano, que é a nossa. Parceira no canal nesse trabalho sobre família que a gente já vem fazendo há algum tempo. Trabalhar o assunto família, como eu estava falando com o Paulo e com o Ângelo fora da, do ar, é, é autoterapêutico, né? Cada um de nós precisa, mas a gente vai tocar nesse assunto no nosso bate-papo. Boa noite de Boa noite, Marco. Aí você é parente, né, Paulo? E basicamente é isso. Vamos fazer a prece? Tá OK. Querido Jesus, amados amigos da espiritualidade, nós agradecemos pela alegria do trabalho contigo, pela oportunidade de conhecer novos amigos, novos irmãos de jornada e de tarefas e compartilhar com eles esse momento de estudos. Ampara-nos, Jesus. E enquanto aqui estivermos reunidos, ainda que virtualmente, faz de nós instrumentos do teu amor e da tua paz. Que possamos doar dos nossos pensamentos, das nossas energias, para aqueles irmãos que sofrem mais. Que levemos a mensagem de otimismo, de continuidade da vida, de alegria de viver, porque esta é a proposta do Espiritismo para cada um de nós. E em teu nome, Jesus, mas sobretudo em nome de Deus, nós iniciamos a nossa tarefa desta noite. Fique à vontade, Maurício. Vamos para o nosso bate-papo hoje, né? muito agradável mesmo, que o Maurício utilizou né, da obra do Raul Teixeira, né? do nosso querido Raul Teixeira, que é Desafios da Vida Familiar. Vamos lá, Maurício, fique à vontade. É, bom, é, a gente tinha conversado né, de fazer umas, tipo sala de bate-papo, roda de conversa, para poder interagir com o pessoal no chat também, porque o assunto família é palpitante. É um assunto que a gente vê. E olha só que coisa interessante, né, Paulo Ângelo e internautas. A espiritualidade não é boba nem nada. A use São Paulo, no início da década de 1980, você falou a questão daí de 1976, mas eu já estou quase ganhando estacionamento em vaga preferencial e, <laughs> e meia entrada em teatro, tá, Paulo? Semana que vem eu faço 55 anos. <laughs> Faltam cinco para eu ganhar desconto no teatro. <laughs> Mas é uma alegria a gente poder participar desse trabalho. E a USE São Paulo, em 1980, fez uma série de seminários aí pelo Estado. Né? Nós estamos falando para Macatuba, o pessoal que está aqui no meu canal é Macatuba, São Paulo, né? e divulgando o tema família. E desse, dessa série de seminários surgiu um livro. Laços de família, né? então em 1980, com esta proposta, que a espiritualidade já vinha articulando, já vinha né, percebendo quanto que as famílias têm necessidade do apoio da doutrina espírita. Porque de vez em quando a gente pensa na doutrina espírita em ter muita reunião mediúnica, em distribuir muita cesta básica. E algumas casas espíritas muito vocacionadas em fazer uma evangelização espírita de qualidade para os nossos jovens, para as nossas crianças, mas às vezes não se pensa no conjunto, na célula, e só se ouve a queixa, né? Ai, a sociedade está doente, ai, como é difícil a gente ver essas brigas todas, essas confusões todas que estão acontecendo aí nas redes sociais. E olha o que a espiritualidade fez, né? 1980. A série de seminários nas UZ regionais e depois gerando o livro. Só em 1993, a Organização das Nações Unidas percebeu que família custa caro. Família torta, família desestruturada, família desequilibrada, custava caro para aqueles países ali ligados à ONU. Então, eles propuseram que 1994 fosse o Ano Internacional da Família. Ficou por isso. Foi aquele ano. Teve um monte de comemorações, teve um monte de eventos, mas, de novo, a espiritualidade amiga, que não é boa nem nada, não é boba nem nada, né? Aproveitou e aí foi inspirar os dirigentes da FEB, da Federação Espírita Brasileira. E desde 1994 até agora, nós temos a campanha permanente O Melhor é Viver em Família, aperte mais este laço. Para a gente ter noção do quanto que cuidar das nossas famílias é cuidar do nosso mundo, é cuidar da nossa saúde física e mental, é cuidar da nossa sociedade. E aí, quando a gente trouxe a proposta do livro, está né, aqui a capinha dele, o meu é velhinho, mas porque ele tem o autógrafo do Raul ainda, e a gente foi observar né, no canal a necessidade disso. E uma companheira nossa, muito querida, Responsável por eu estar no YouTube hoje divulgando vídeo, ela e meu filho mais velho, a Darcy Neves, que é diretora de unificação aqui do CRD, da nossa unificadora estadual, e meu filho mais velho, me empurraram para esse caminho aqui, para encontrar vocês no YouTube. Eu não sabia fazer isso, não. Fui aprendendo com eles. E a Darcy vive insistindo da necessidade de transformar as nossas palestras, de transformar os nossos seminários em vídeos, para que as pessoas pudessem. É, ter acesso mais prolongado, não apenas no momento presencial. Parecia que a Darcy já estava prevendo o que viria aí nesses últimos dois anos, né? Em, em 2018, então a gente começa o canal e a Darcy foi a parceira do projeto Família em Foco. Lá no nosso canal, Maurício Mancini, nós temos uma playlist que já vai para 22, 22 episódios, os 15 primeiros de vídeos mais curtos, eu e Darcy comentando, dialogando sobre família nos mais variados aspectos, né? Principalmente nessa proposta da terapêutica espírita para as famílias. E a nossa companheira publicou recentemente um livro Antes e Depois do Berço da Cineves, também fica de recomendação aí. Ela trabalhando com evangelização, trabalhando com o movimento espírita já há tantas décadas, muito mais que eu, viu, Paulo Angel? Mas sempre muito vigorosa na divulgação, e publicou o livro, então, né, antes e depois do berço. Muito lindo, maravilhoso, porque são as questões da preparação, da experiência, do cuidado em relação à família. Então temos esse projeto no meu canal, Família em Foco, que a cada né, uma terça-feira por mês a gente tem uma live. Hoje a gente conta com a Elo Paisano, que está aqui conosco no chat, conta com a Célia Freitas, lá de É A vantagem da vida online é isso, né? Nós estamos aqui em Seropédica. Paulo e Ângelo estão em Macatuba, a gente tem o pessoal de Belo Horizonte, o pessoal de, de Florianópolis, acabou de chegar a Fernanda Linhares, minha amiga querida de Floripa, Ana Lúcia, que é lá de Juiz de fora, ou seja, o Espiritismo Sem Fronteiras. É. Né? Então a gente tem essa possibilidade. E aí, uma vez por mês, nós estudamos esse livro, Desafios da Vida Familiar, no Projeto Família em Foco. Eu, a Célia Elo. E cada vez que a gente faz uma live, a gente percebe o quanto tem demanda para isso. O quanto nós encontramos no chat aqueles questionamentos, o quanto depois as pessoas procuram comentar lá no Facebook, porque é retransmitido para o Facebook também, alguns questionamentos sobre família, é quase terapêutico, se não é terapêutico de fato. E aí sempre vem me chamando a atenção a necessidade que nós temos de trabalhar família, em todos os aspectos. E aí eu vou no gancho da fala do Ângelo, até para poder trazer o Ângelo e o Paulo para a nossa conversa. Não tem família perfeita, né, Ângelo? Aquela família que todo mundo é bonzinho, todo mundo senta em volta da mesa, ninguém tá com o celular ligado nas redes sociais e todo mundo faz prece antes da refeição, só em filme. Porque aqui no Brasil, no planeta Terra, tem não. Tem não. Eu trabalho há muito tempo, né? e, e de fato, eu trabalho mesmo, né? Nossa primeira atividade em centro espírita foi em 1986, e de lá para cá eu nunca parei. A nossa primeira palestra pública no Centro Espírita foi em 1989. E de lá para cá eu nunca parei, graças a Deus, porque é esse trabalho que nos sustenta. É esse trabalho que nos mantém e que garante o nosso equilíbrio físico, o nosso equilíbrio emocional também. E aí é muito interessante a gente perceber, porque sim, desde essa época, desde esse tempo, as pessoas vêm né, clamando, vêm percebendo, vêm colocando essa necessidade. E as famílias têm muitos problemas. E eu costumo dizer no atendimento fraterno, no qual eu trabalho já há muito tempo, quando as pessoas comparecem ao centro e é lógico, a e a Fernanda vão rir porque elas já ouviram essas, né? E vem com aquele aquela aquele hall de queixas. Ai, ah, é porque o meu pai abandonou quando eu era criança. Ai, ah, é porque a minha mãe nunca me deu carinho. Ah, porque eu tenho um irmão maluco, que é dependente químico. Ah, porque a minha tia, né, tá envolvida com não sei o quê, reclamando a família. E aí depois eles fazem aquele muxoxo, quem, quem tem mais de 50 anos sabe o que é muxoxo, né? e diz assim, ah, Maurício, eu devo ter a família que eu mereço. Eu respondo assim, não tem. Não tem. A gente não tem a família que merece, pessoal. E aí vocês podem ficar assustados, mas Deus não é justo? Sim, gente, Deus é justo. Só que se a gente for lá no livro dos Espíritos, na terceira parte, a lei é de justiça, amor e caridade. Então Deus é justo, mas Ele também é amoroso e caridoso com a gente. Ele não dá a família que a gente merece, Ele dá a família que a gente precisa. Porque pensando na Terra, planeta de provas e expiações, se a gente tivesse a família que merece. <laughs> Um final de semana visitava metade dela no hospício, outro final de semana a outra metade na cadeia, porque é mais ou menos isso que é o nosso padrão vibratório na sociedade que nós estamos até agora. Então, assim. Eu, eu, diga, Ângela. Eu, eu acho que é por isso, né, dessas explicações suas, que o Emmanuel ele nos diz, né, que de todos os instintos sociais existentes na Terra, a família é o mais importante do ponto de vista dos alicerces morais que regem a vida, vida e então, sexo é, é, são palavras de Emmanuel, né? Então é, é, é isso que você fala, acabou de falar, é isso, né? É aquela que nós precisamos realmente. Sim. E ainda tem mais nesse mesmo livro. Se não me falha a memória, você citou o vida e sexo, né? Então isso. o Emmanuel fala também que a família é um cadinho de reparação. Para quem trabalha em laboratório sabe, cadinha, aquele equipamento de porcelana, de platina, que você bota no forno, normalmente a é mil graus. Ou seja, a família é para a gente passar fogo, né? Passar perreiro e ir depurando, ir aperfeiçoando. Ninguém estranhe de ter dificuldades na convivência em família. E aí, o que eu acho mais lindo deste livro do Raul, que eu volto a mostrar, né? A capa aqui, ó. Que eu volto a mostrar, é que ele coloca as demandas que faziam Camilo, o espírito Camilo, né, justifica escrever o livro, justifica trazer a obra pelas muitas demandas, pelos muitos questionamentos que o médium Raul Teixeira recebia sobre família, nos seus momentos de conversa. Quem já recebeu Raul Teixeira na época que ele viajava fazer palestra sabe como é gostoso sentar em volta de uma mesa, comer um empadão de atum e ouvir o Raul contar a história. Tá? Então é nessa hora aí que o povo realmente cai de pergunta em cima dele. E naquela época já caí em cima dele, né? E aí o cara me disse assim: olha, vamos aproveitar esse monte de perguntas aí, vamos produzir um livro para a gente poder tentar responder ao um maior número de pessoas, porque nem todo mundo vai levar você, Raul Teixeira, para comer empadão na casa deles. Como ele esteve aqui em 2006 a gente perdeu essa oportunidade preciosa de fazer um lanche com o Raul aqui em casa. Né? Então é muito interessante, porque assim, o livro responde a muitas dos nossos anseios, a muitas das nossas demandas. E assim como o Ângelo leu o Vida e Sexo, que é um livro que foi publicado, gente publicado em 1970 do Emmanuel, mas ele parece que saiu ontem para a gente usar hoje, porque as perguntas que nós nos fazemos hoje sobre sexualidade, sobre família, o Emmanuel responde no Vida e Sexo. Ele respondeu em 1970. E aí ele traz para nós a questão da família, esse trecho do quanto que a família é importante, do quanto que a família dessas instituições todas é a que, que dá base, sustentação à sociedade. Não adianta, gente, a sociedade está doente porque as famílias estão doentes. E a pandemia mostrou bem isso, né, Paulo? É, eu até ia comentar, né, lá atrás um pouco. Você falou desse trabalho da família, né, que é extremamente importante. Eu faço uma analogia com a, a saúde do corpo físico que hoje o, a, as empresas de plano de saúde identificaram hoje, né, assim, mais recentemente, né, identificaram que é melhor trabalhar de forma preventiva do que o posterior, que para ela o custo é menor trabalhando de, de parte preventiva. E isso também é com relação a, a nós. Né? A família é para a gente aprender de uma forma preventiva, de uma forma terapêutica, né, a conviver com os, os próximos. É, vou pedir ajuda a vocês, o pessoal que está aí. Eu não me lembro qual obra básica é, você citou: né, a, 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 que nosso pai né, é todo né, é poder e bondade, é amor. Que numa das obras básicas ele diz né, que dá um desconto de, de algumas situações de 99% para a gente hum. né, para retornar. E reparar o que nós temos. Então, o que você falou? Se de fato tivéssemos que conviver com a família que nós merecemos né, com relação à nossa bagagem, seria muito difícil. Mas o nosso pai nos conhece e nos dá uma família que é ótima para o nosso desenvolvimento e o desenvolvimento de todos. E é exatamente esse ponto, Paulo. A família tais desafios, tais. Tem pessoas difíceis de relacionamento? Tem. Mas você sempre tem alguém que vira o um esteio. Alguém que é aquele o foco de equilíbrio, o apaziguador, o que tem a palavra que vai, né? Separar, aquela história do pai que separa os filhos que estão brigando. Você sempre vai ter na família alguém assim. Você pode ter na, na paternidade, na maternidade, o abandono, mas você vai encontrar um tio, um avô, uma avó que vão fazer o papel de educar, de dar suporte, de dar segurança, principalmente na primeira infância. Vocês imaginam, né, gente? pessoal que tá no YouTube aí também, é, como que a família é importante, porque desencarnados, nós somos livres. Nós podemos fazer um monte, podemos estar tá muito atrasados, não é, Paulo? Podem, mas a gente atravessa a parede, a gente influencia o pensamento dos outros até para fazer o que a gente quer, vira obsessor. Mas quando aceita reencarnar, olha que desafio. Você volta, Careca, banguelo, incapaz de cuidar de si mesmo, tem que acreditar que vai ter gente para tomar conta de você. E aí o espírito aceita exatamente porque tem família. Se a gente vai lá no livro Missionários da Luz, o capítulo maior que a obra tem é a reencarnação de Segismundo. Como é importante você perceber o trabalho da espiritualidade para que aquele espírito, que não era nem um espírito endividado, não era nem um criminoso do mundo espiritual que estava ali tendo uma encarnação compulsória para sofrer muito, não. Ele vinha para os seus ajustes, mas dava dando trabalho, porque ele numa, numa encarnação anterior, num momento anterior, ele havia tido um atrito com o que seria o seu futuro pai, e aí o Adelino tinha receio de recebê-lo de volta e ser morto outra vez. Foi necessário que a espiritualidade chamasse todo mundo àquela, fazer uma DR. É tão engraçado o pessoal falar: né? discutir a relação lá no mundo espiritual. Desdobra Raquel, desdobra Adelino, bota junto aqui com o Sergismundo e vamos botar tudo em pratos limpos. Não é mais desse jeito, não é mais como foi da outra vez. Aí o Adelino aceitou. E o Mundo pode reencarnar. Não sem muita ansiedade, não sem muito receio. Porque é desafiador. Mas lembrem-se, sempre vamos encontrar na família ou muito próximo dela, porque às vezes não é na consanguinidade que a gente encontra o nosso fator de equilíbrio. O nosso esteio, mas é em alguém que vai atravessar o nosso caminho, que vai passar pela nossa vida, que vai nos garantir todas as possibilidades ao nosso alcance, né? de acordo com as nossas possibilidades, porque também não adianta, se for uma encarnação muito difícil, se for um espírito muito endividado, ele vai ter mesmo muitas experiências dolorosas para enfrentar. Agora. Sempre vão semear ao lado de nós e sempre haverá também no mundo espiritual ao lado de nós um espírito amigo ou mais de um espírito amigo para nos sustentar. Então, aguenta o tranco, né? De vez em quando, esse pessoal que faz, que eu, que eu falo que não tem a família que merece no atendimento fraterno, fica surpreso, mas pelo menos leva essa mensagem: olha, aguenta aí que a família vai dar certo, é só você trabalhar por ela também, porque de vez em quando a gente reclama tanto, né? Que os outros da família são causadores da nossa infelicidade. Que eu não consegui estudar porque o meu pai abandonou a família, eu tive que trabalhar muito cedo. Verdade, isso pode acontecer. Mas, gente, até os 18 anos essas coisas explicam e justificam, mas depois não dá para usar como desculpa para você ser infeliz, né? Tem que começar a trabalhar para ser feliz. Tem que começar a agir para ser melhor. Não dá para usar ah, mas é porque a é minha mãe. Ah, mas é porque é o meu pai. Tem questões do livro dos Espíritos que eu acho saborosas. No final desse capítulo mesmo da da lei de Justiça, Amor e Caridade, o Kardec trata do amor maternal, né, como sendo o amor mais sublime, mas também é o amor mais egoísta que existe. Se a gente prestar atenção, o apego da mãe à sua própria prole às vezes ele é insano. Houve-se uma freada, a mãe vai na janela. Não foi o filho dela que foi atropelado, ela fica tranquila. Esqueceu que o filho da outra foi. Então não vamos tomar aquele clichê também. A Fernanda está comentando aqui no chat que família perfeita só em comercial de margarina. É porque tem que ser, Fernanda, para vender um trem daquele que entope às vezes tudo precisa ter pelo menos ter uma imagem perfeita, né? Mas a questão toda que a gente tem lá nas questões do Livro dos Espíritos, que tratam do amor maternal, e que depois Kardec pergunta assim: então por que, se é tão natural o amor da mãe pela prole, por que tem mães que são perversas? E aí os Espíritos respondem: não deixa de ser um espírito atrasado, não deixa de ser um espírito inferior que está reencarnado. Mas né, não justifica. Essa criatura faz aquele filho que passa pelos apertos, pelas dificuldades, que sofre os maus-tratos. E aí, gente, por favor, olha só, para nenhum de nós tem que ser favorável ao maus-tratos a crianças. Ao contrário, isso tem que ser combatido, tem que ser denunciado. Porque a gente vai reconhecer que aquelas criaturas que maltratam crianças que não cumprem a maior missão que um espírito encarnado pode ter na Terra. Olha só que coisa. Elas precisam ser enquadradas. Porque Deus coloca a reencarnação como uma proposta de perdão. É, humano diz mesmo, agora é no Consolador, né, Anjo? Que a reencarnação é quase o perdão de Deus. E é muito gostoso a gente tratar esse assunto dessa forma, porque assim, então ninguém reencarnou para sofrer. Pode estar reencarnando para expiar. E o que é espiar? Que a gente tem aquela história da expiação, né? Ah, eu tô aqui espiando, meu casamento é expiatório. Eu adoro ouvir essa história de casamento expiatório, já que a gente está em função de falar de família. Tem um monte de gente que vai no centro também fazer atendimento fraterno para tratar dos seus casamentos de prova. Ah, meu casamento é de prova, meu casamento é de prova, eu tenho que aguentar aquela cruz para poder não casar de novo na outra encarnação. A minha notícia é que já, ó. Aliança na mão na mão direita, já está noivo, porque nenhum de nós reencarnou para aguentar a cruz. Nem para ser abusado. Um relacionamento abusivo também não existe, está lá. Agora Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 22. A indissolubilidade do casamento não é lei divina, não. Então não tem essa história de aguenta a sua cruz para na outra encarnação não casar de novo. Vai casar de novo, vai encontrar outra vez. A menos que se distancie tanto evolutivamente que não precise mais, aí volta só com o mentor. Aí, cuidado, né, gente? Aquele marido que hoje não suporta mais a esposa, não aguenta mais para viver com ela, mas está aguentando ali, ou então que acaba separando, pode numa outra encarnação. Se ele evoluiu bastante, recebê-la como filha. Para tá, a educação que não conseguiu dar. Ou a mesma coisa a esposa, que está lá aguentando o marido, que reclama, chega no centro esbaforida no dia da reunião mediúnica porque tinha preparado frango, o marido chegou do trabalho ele queria ovo com bife. Bife a cavalo, como era na época que eu era criança, era o bife a cavalo da vovó, né? Dois ovos e um bife batido lá. Bife já sei, não dava pra fazer bife de filé naquela época, não. Né? E a gente tinha que entender que o marido prendia a mulher em casa, era assim mesmo na década de 60, 70. E aí ela tinha que aguentar aquela cruz, aguentar nada, gente. Nenhum de nós tem essa proposta, não. Mas a gente tem que ter muito cuidado na seleção. Esse capítulo da Lei de Justiça, Amor e Caridade, ele é ótimo, porque ele vai tratar das frustrações. Depois a gente vai lá para o primeiro capítulo da, da quarta parte do Livro dos Espíritos, que também vai deixar a gente ter um monte de informações sobre família, de pessoas que se apaixonam, que ficam encantadas, que encontraram a alma gêmea. A alma gêmea dá dor de cabeça, não dá? Porque eu fico imaginando, a alma gêmea tem prazo de validade principalmente porque os critérios de escolher uma gêmea não são os critérios de sentimentos. Esse talvez seja a maior causa de adoecimento das nossas famílias. Como nós escolhemos formar as nossas famílias? Eu gosto muito do livro Estudando a Mediunidade, do Martins Peralva, porque ele faz essa abordagem. Ele pinça simplesmente o caso da dona Celina, a médium que André Luiz estuda no livro Nos Domínios da Mediunidade, e vai fazer um discurso sobre famílias. famílias. Olha, a família do Paulo tá toda aí. Sobre né? ah, famílias. Então, ele vai falando lá das uniões, as uniões acidentais, e como a gente está tendo uniões acidentais agora com as baladas, com as raves, com o ficar dos nossos jovens e adolescentes. Né? Eles ficam, e aí, de repente, daí surge uma família. Uma família esquisita, uma família que né, ele mora numa casa, ela mora outra casa, e o filho vai morar com os avós, porque nenhum dos dois tem responsabilidade para cuidar dos filhos. Remeto todo mundo à questão 582 do Livro dos Espíritos. Se nós queremos uma missão, e adoro, eu adoro ver espírita querendo missão. Vocês têm aí também, Paulo e Ângelo? Opa, todo mundo chega no centro é querendo ser missionário? Ah, eu tenho missão na mediunidade, me bota na reunião mediúnica. Eu tenho arrepio no perispírito toda vez que escuto isso no pau de Tartos. Eu sou médio, fui na cartomante, ela disse que eu sou médio, me bota na reunião mediúnica. Diga, Paulo. Não, eu só queria voltar um pouquinho. No, no relacionamento do casal, né? Ah, que, vamos dizer basicamente, né, é, é a, a constituição, porque é aquela história que quem nasceu primeiro o ovo a galinha, né? Então vamos, né, a constituição do, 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 do primeiro casal para formar a família, né, Tradicional como nós conhecemos. Eu, eu também sou totalmente favorável ao que você falou. Uma coisa são as agressões físicas, morais, psicológicas isso não tem que ser admitido de forma alguma. Né? Aí, aí tem uma frase que eu gosto: quando algo não está se fazendo bem, troque a vírgula por um ponto final. Aí são outras histórias. Mas nós temos também que refletir, né? É, porque é através desse relacionamento que a gente vai aprendendo a nos conhecer, aprendendo a conviver com os outros, né? é, eu, eu entendo que nesse relacionamento a gente tem que aprender a ceder, porque a nossa infância, né, a juventude, cedemos, mas não cedemos tanto. Aí no relacionamento a gente começa a aprender muito mais, a ceder um pouco isso, né, abrir mão de algumas coisas. Né. Fala. Né? Sim, porque é, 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 olhando aqui a questão, é, o capítulo 14, né no item 8 do, do, do Evangelho segundo o Espiritismo, honrai vosso pai e vossa mãe onde ele fala para nós que não são os da consanguinidade, os verdadeiros laços de família, e sim os da simpatia e da comunhão de ideias, os quais prendem os espíritos antes, durante e depois das suas encarnações. Porque Maurício e Paulo, e amigos que nos acompanham, eu tava aqui, eu li isso aí e pensei assim, falei, é mesmo, né? Porque a gente considera a família aqueles que têm o mesmo sangue que nós. Né, os laços co -sanguíneo. Paulo e Maurício, a tua esposa, tem o mesmo sangue que você? Pois é, não é? Não tem. E é interessante você Em compensação, tem aqueles Ângelo... que têm o mesmo sangue que eu, que são aqueles parentes lá distantes, que eu nem sei, nem conheço, né? Então, olha só que interessante essa, esse item, né? Não são os da consanguinidade os verdadeiros laços de família. Pois é. Olha só, deixa eu aproveitar aqui. Ó. Eu vou ter que chegar numa questão da Fernanda ali, porque ela é especiosa, né? E Mas o, o seu comentário, o Ângelo, e o do Paulo, eles são interessantes porque eles remetem ao livro do Raul. Né? A questão de você exercitar na consanguinidade. O relacionamento da sociedade, só que com pequenos grupos, com menos diversidade. Mas mesmo assim, com o exercício da tolerância, com a superação do ego, a primeira mensagem do livro ela é magnífica, porque o Camilo coloca a proposta de nós trabalharmos o combate ao egoísmo. A família é um dos cadinhos que nos ajuda a vencer a chaga radical que é o egoísmo. Exatamente nesse ponto que o Paulo tocou. Na infância, nós somos egocêntricos. Quando nós chegamos na adolescência, nós ficamos egoístas. Quando a gente começa a namorar, a gente começa a exercitar o romper com o egoísmo. Né? O garoto quer ir jogar futebol, a namorada quer ir ao cinema ver aquele filme meloso. Adivinha o que acontece? Ele vai para o cinema ver o filme meloso. Olha como é que está começando a combater o egoísmo, né? Depois casa, aí o caminho diz assim: vem os filhos. Então aquele que um abria a mão dos seus interesses individuais pelo outro no casal, no par, porque nós não estamos falando só de famílias tradicionais, mas das várias configurações de família que a sociedade moderna tem, e que precisam ser acolhidas e trabalhadas no centro espírita. Né? Quando vem os filhos, já começa a ser dois cuidando de todos os demais e abrindo mão de nós. Olha como família é bom para combater o egoísmo. E aí a Fernanda fez uma pergunta da, da referência ao livro do, do Martins Peralva, que eu comentei só: né? o primeiro nível são as famílias acidentais. Essas surgidas aí das, la, das, das baladas, das raves, do ficar. Né? Depois tem as famílias, os casais, as uniões profissionais, as sacrificiais, as, as afins e as sublimadas, nesse nível. Quem quiser depois consulta o livro, é Martins Peralva, estudando a mediunidade, ele vai dar detalhes. Mas a pergunta que a Fernanda fez aqui no, no chat do nosso canal é a seguinte: se não existe acaso, como pode existir relacionamento acidental? não está coerente para mim pelo menos aí fernanda você esqueceu de uma coisa não existe acaso mas existe livre arbítrio vou sugerir uma série de romances que eu estou revisitando mas que eles são ótimos para explicar isso que a fernanda está fomentando aqui porque eles vão tratar sempre de planejamentos reencarnatórios que planejavam dar o um maior sucesso que as criaturas iam superar suas dificuldades quando eles reencarnam faz tudo ao contrário o Uso livre arbítrio faz tudo errado Primeiro livro, Nas Voragens do Pecado, Tivone Pereira. Na sequência, O Cavaleiro de Numier. Terceiro livro, O Drama da Bretanha. Nessas três obras, os espíritos, o grupo de espíritos ali reunido, planejou fazer família, formar famílias. Estamos de novo no assunto. Formar famílias. Para evoluir, para poder superar deficiências, para né, um saudar determinados deslizes cometidos com os outros. O problema é que. Chegou aqui, bateu o véu do esquecimento, bateu o egoísmo, o que que acontece? Uma se vinga do outro, aí depois trai, aí o outro suicida e é um enrolo danado. E esse processo foi se arrastando até o século XX, né, com a encarnação em que Ivone Pereira foi tão produtiva e realizou o trabalho que realizou para nós. Então, Fernanda, não existe acaso, mas existe livre-arbítrio. E quando a gente fala em planejamento reencarnatório, não é uma sentença. Que você tem que seguir a risca. Como eu sou professor da área de matemática, aqui para engenharia química, a gente trabalha sempre com a questão de probabilidades. O que os benfeitores espirituais fazem para nós, e basta ver isso de novo: André Luiz, Missionários da Luz. O que os benfeitores espirituais fazem para nós, em termos de planejamento reencarnatório, é chegar e dizer assim: Olha, Maurício, olha, Fernanda. Didma, Cecília, olha só, uma alma tão querida, tão amada, está assistindo com a gente lá. Seja muito bem-vinda, minha querida. Agora o coração está pulsando mais pés. Né? Mas os mentores dizem assim: tá aqui meu filho Maurício, Ângelo, Paulo, qualquer um do chat. Esse conjunto de propostas que nós fazemos para vocês é o seu planejamento reencarnatório, é o plano A. Fernanda, eles apresentam para nós o plano A, que é aquele que vai dar o maior crescimento espiritual. Que é aquele que a gente pega lá a questão 167 do Livro dos Espíritos, vai a 167, 168, 169 e chega na 170. Se a gente seguisse esse. Aí a gente diz é assim: não, mas eu vou reencarnar e eu topo, eu juro. Manda todo mundo de uma vez que eu vou me acertar com todo mundo. Chora e promete de joelho para o guia. Aí chega aqui, o que a gente faz? Hum, mas aquele irmão é chato. Ih, mas aquela irmã tá querendo tomar o meu pedaço do pudim que eu guardei escondido atrás da, do, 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 do brócolis na geladeira. Não tem uns desses? Assim, briga de irmão. É, o indivíduo não quis comer a sobremesa na, na hora que saiu, guardou o pudim, escondeu o pudim atrás do brócolis, porque atrás do brócolis ninguém vai roubar pudim. Ninguém vai mexer no pote do brócolis. E aí a irmã, que é aquela coisa, né? que aquele obsessor encarnado vai lá e descobre o pudim atrás do brócolis e come o pudim, deixa o brócolis, para ele comer de sobremesa. E aí ele sai na briga e tudo mais. Então é isso, Fernando. A gente esquece. Só que a espiritualidade aí não é boba, não existe acaso, por quê? Eles fazem o plano A e mostram para gente. Mas eles fazem o plano B, o plano C, o plano D, até o plano Z. Para cada escolha que a gente fizer, vai ter um plano diferente, vai ter um replanejamento. Tem um livro do Simonetti, a região do Simonetti é aí perto de vocês, né? É, Bauru. Bauru né? Pois é, Bauru. Pois é, posso, tem um livro posso, do Simonetti eu posso, que eu parte. acho ótimo. Vamos Diga. Você é, é, está falando da, da parte né, do compulsório. Né? Nós sabemos que tem reencarnação compulsória. É regra? Não, não é regra. Não, né? não é regra. Assim como esse, né, os nossos caminhos estão traçados. Mas tem a nós, o nosso livre-arbítrio que influencia nessa escolha. E você estava falando do Camilo, me veio na memória, né, Memórias do suicida. Que tem o um relato de pais que, no momento do descanso da matéria, o sono, são levados para o mundo espiritual para a preparação para o reencarne de um filho que foi suicida. E alguns. Não aceito, mas tem sim, porque é um processo aonde aquele que está reencarnando vai aprender e os pais também precisam aprender. O Paulo, você me fez lembrar dos recursos Paulo, da espiritualidade desse livro, né? Bota lá os pais, ai não, ele vai ser, ele vai nascer aleijado, ele vai ter problemas, ele vai ter transtorno neurológico, não, vai ser muito difícil para nós. Aí a espiritualidade, mas peraí aí, meu filho, olha só o que que você fez aqui também. Aí levanta a ficha do pai e da mãe. Aí eles morrem de vergonha. Me dá dois desse aí para ver se eu consigo saudar rápido a minha dívida. Não tem dessa? Sim. É, é. mais ou menos desse jeito. É. é, porque é aquela história, né? Ah, Deus vai julgar. Deus não vai julgar ninguém, não. Consciência. É, eu, eu, eu digo assim, Maurício: que nós vamos ser colocados né, no, na frente do telão, colocar palitinho para a gente ficar com o olhinho aberto e vamos ver tudo que nós fizemos. Mas eu é. quero uma coisa que tem um comentário. Depois eu, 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 eu vou pedir para o Maurício. Voltar no comentário do Simonetti. Deixa, deixa o. o pode, pode colocar o comentário, Paulo. Sérgio, então. Assim o vamos... Maurício. Muito obrigado, boa noite. Ele diz o seguinte: numa família tradicional, em que o homem é a cabeça e a mulher é o resto do corpo, podemos chegar à conclusão que a evolução no seio familiar é o que acontece nos dias de hoje? Vamos lá, Maurício. Mas olha só, é, ô, Sérgio, essa, essa estrutura. Ela já não funciona desde a década de 1940, quando veio a Segunda Guerra Mundial. Os homens foram para a guerra, as mulheres tiveram que ir para as fábricas trabalhar. E se percebeu na sociedade que mulher não era só para ficar em casa cuidando de filho, né? ou como a gente costuma dizer no movimento machista mineiro, esquentando a barriga no fogão e esfriando no tanque. Não! Se não houver. E aí, a gente vai lá no livro dos Espíritos, igualdade dos direitos dos homens e das mulheres. Principalmente com respeito à igualdade de oportunidades. Uma família que hoje funcione bem, ela vai ser muito mais democrática do que essa estrutura de família que o Sérgio colocou aí. Do homem é a cabeça. Isso é Velho Testamento, gente. Isso é Moisés. E a gente tem que entender que na época de Moisés, na cultura de Moisés. A mulher valia menos que um animal de carga. Porque o animal de carga, quando o homem não queria mais utilizar, ele ia na feira e vendia. A mulher ele só podia devolver para a sogra, com carta de divórcio. Né? Então a gente tem que estar muito atento a isso para a gente não trazer né, a, a, os preconceitos. Cuidado, espiritismo é uma doutrina de fé raciocinada. É uma doutrina que a gente vai olhar um texto, por mais que ele seja considerado um texto sagrado. E aí, fazer aquele confronto que aparece lá no capítulo 19 do Evangelho segundo o Espiritismo. Fé inabalável, só aquela que é capaz de cofacear a razão em todas as épocas da humanidade. E aí, diante de um texto, num livro dito sagrado, ou numa colocação dita, essa é a estrutura tradicional na sociedade, a gente diz assim: isso não é mais racional. Não pode mais ser assim. Gente, por que, que o homem não pode trocar a fralda de filho? Por que, que o homem não pode cozinhar? Aliás, tem homens que cozinham muito melhor que muitas mulheres. Tá? Então, está na hora da gente começar a pensar nas várias configurações de família e essas sim, acolhidas, amparadas, saudáveis do ponto de vista psicológico, espiritual e físico, é que vão constituir progresso, Sérgio. Essas é que vão constituir progresso. E não você ter um homem que manda em tudo e os outros todos obedecem. Isso não é progresso. Isso é um retrocesso atrás do século XIX. Porque já no finalzinho do século XIX, os filósofos estavam começando a questionar essa estrutura de família. E olha só, não é no finalzinho do século XIX, não. Capítulo 14 do Evangelho. Gente, porque o maior texto, a maior mensagem em termos de número de páginas e de conteúdo, aparece no item 9 do, do, do capítulo 14 do Evangelho. Porque Kardec já percebia em 1864, antes, porque quando ele escreveu, o livro foi publicado em 64, que as famílias do seu tempo já estavam desestruturadas por outros motivos. Mas já eram famílias desestruturadas. Já eram uniões sem afeto. Já eram uniões por interesse, do mesmo jeito que nós temos hoje, século 21. Então o capítulo 14, o item 8, o Ângelo citou né, o, a questão do honrar pai e mãe, o capítulo tem esse título, inclusive, mas o 9 é a ingratidão dos filhos e os laços de família. Que é exatamente porque a gente ressignifique a família, como o Camilo coloca no livro, como um grupo de espíritos que se reúne, num pequenininho, para poder treinar, para depois viver no grande. Para treinar a paciência, a tolerância, a diversidade, diversidade. A palavra-chave é diversidade. E aí a gente tem que começar a dar um salto aqui em termos de espiritismo, porque a gente usa muito na sociedade a palavra tolerância em relação à diversidade. Mas só para isso no espiritismo é pouco. Tolerância para o espírita é pouco, porque tolerar é aquela coisa assim, não gosto, não é do meu jeito, mas eu tenho que aceitar porque eu sou espírita. Não tem gente que faz isso? Né? Vou ter que engolir aquela família. Eu fico imaginando, gente, né, lembro, nasci em 1967. Então, a década de 70 toda, a mulher desquitada, porque não tinha divórcio ainda, o divórcio, divórcio é 1978, era era mal, mal falada na cidade, na rua. Né? Uma vizinha que terminasse um casamento e ficasse desquitada no bairro em que eu cresci, ela estava rotulada. Graças a Deus, isso acabou. Mas eu ainda me lembro. Né? Quem deve lembrar também, senador Nelson Carneiro, que propôs a lei do divórcio lá em 1978, depois ela foi reformada muitas vezes. Mas as pessoas diziam, os defensores da família tradicional: essa lei vai acabar com a família, essa lei vai destruir a família. O que, que aconteceu de verdade? Ela só permitiu que se regularizasse o que já existia antes. Lembra daquela musiquinha do passado, Matriz e Filial? Era o costume da década de 40, 50. As pessoas tinham um relacionamento pelo casamento que não podia ser desfeito e tinham vários relacionamentos fora, inclusive famílias completas, que não podiam ser reconhecidos, filhos que não podiam ser legitimados. E aí veio uma legislação humana, de novo, capítulo 22 do Evangelho, de novo as questões do livro dos Espíritos sobre casamento. E nesse caso é o casamento celibato, né? Quando Kardec pergunta da indissolubilidade absoluta do casamento lá no Livro dos Espíritos, que é uma lei muito contrária à lei de Deus. Então a gente tem que ter o cuidado como fazer isso que o Paulo sugeriu. E que o Camilo sugere. É interessantíssimo. Eu não sei se você já estudou o livro todo, Paulo, do Camilo. Mas você falou exatamente o que o Camilo fala no começo: né? de você usar todos os recursos para fazer a família dar certo. Não deu. A gente tem direito de buscar ser feliz. Tem que tentar fazer dar certo. Porque o relacionamento abusivo ele pode causar um retrocesso ou uma estagnação no nosso processo evolutivo. Né? Enquanto que às vezes é muito melhor você ser amigo da sua ex-mulher do que ser inimigo da sua esposa. Entendam isso. É muito melhor ser amigo porque ex-marido, ex-mulher existe, graças a Deus. Só não existe ex-filho. Filho, esse pai não existe. Pois é, então é, é nesse sentido que a gente vai direcionar a família. É nesse sentido que família é tão terapêutica, é tão importante. A gente poderia ficar aqui até meia-noite conversando. Eu então, sei que a gente vai ter que acabar uma hora. O, o, o Sérgio é gostoso, porque o Sérgio coloca os temas aqui, né? Ah. E, e é justamente esse, para que a gente né, repense alguns posicionamentos. E, e é perfeito o que você falou. Né. É, até você citou, a época. De tradição bíblicas, né? De dois mil anos atrás. Só que ninguém conta que nos primeiros anos da vida de uma criança, a mãe era fundamental na educação. né? Uhum. E eu digo mais, né? Essa história aí é o medo que o homem tem da mulher. Então ele quer se colocar acima por causa do medo. Porque uma cabeça sem o corpo não serve nada, e o um corpo sem cabeça não serve em nada. Dois aí nesse sentido. E ainda tem uma coisa, Paulo. Aqui nós todos, nós três na tela somos homens, mas nós temos várias companheiras. Sim, sim, sim. Eu só sei fazer uma coisa de cada vez. Sim. E eu olho para as minhas colegas e elas fazem um monte ao mesmo tempo. Aquela cena de desenho animado, né? Que você tem a mulher com uma perna, ela balança o, o carrinho do bebê, com a outra ela mexe a panela, com uma outra perna ela tá varrendo a casa. É assim que a mulher faz, elas são multipropósitos. Multi Olha que ameaça, por isso esse medo do masculino de ter a mulher no campo de trabalho. Eu vou te então a gente tem que valorizar muito, mas muito. Porque eu sou incapaz de fazer duas coisas ao mesmo tempo. Dois que estão participando são meus irmãos. e Toda semana a gente conversa, bate um papo, tudo, né? E nós trocamos receita, tá? Trocamos receita. Né? E eu sou aprendiz de, de cozinheiro perto dos dois, Os dois cozinham muito bem, muito bem mesmo. E? Não sei nada, a gente faz é tranquilo com relação a isso. Né? Mas cada um, cada um, cada um tem seu momento, cada um tem a, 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 O importante é isso: é o respeito e entender né? que esse uhum. processo, a família, é importante, porque o nosso grande objetivo é a família universal. Exato. E aí a gente entra nessa questão das estruturas de família. A gente sai dessa colocação que o Sérgio fez, da família tradicional. Cuidado, que isso tem virado bandeira política e não é proposta do espiritismo. A proposta do espiritismo é acolher as famílias do jeito que elas são e impulsionar as famílias para que elas sejam melhores, porque é a mesma proposta que o espiritismo tem para os indivíduos. O espiritismo não tem uma proposta de fazer o Maurício igual o Paulo igual o Ângelo por uma receita. O espiritismo vai respeitar a nossa diversidade, vai acolher a nossa diversidade. Eu costumo usar muito essa, essa analogia. O que é que faz um mosaico ser bonito? A gente apreciar um mosaico como uma obra de arte. Se as peças de um mosaico fossem todas da mesma cor e todas do mesmo formato, a gente ia achar um mosaico bonito? Não. O mosaico só é bonito porque ele tem diversidade de peças e de, de cores e de formas. Então é muito importante que a gente entenda: a família e a sociedade só são melhores, só vão progredir, não quando a gente tolerar porque tolerar é aquela coisa, não aguento, mas tem que engolir mas quando a gente acolher. Acolhimento é a proposta do Espiritismo. Ah quer dizer então que você vai acolher a pessoa do jeito que ela é para ela fazer o que ela quiser não ao contrário. Eu gosto muito da literatura de Carl Rogers né, na abordagem centrada da pessoa, na psicologia humanista E aí ele fala lá a respeito da aceitação construtiva do outro, que é um dos pilares da ACP que é você aceitar sem julgamento, mas não significa você deixar que a pessoa, por exemplo, chega com um desequilíbrio muito grande e ela implante esse desequilíbrio na casa espírita. Não, ao contrário, a proposta é que a casa a equilibre. Mas entenda que, por exemplo, alguém que tem um desajuste, uma dependência química, por exemplo, mas que quer, que quer, porque a gente também tem que pensar isso, né? Muita gente quer socorrer o outro, quer salvar o outro e esquece de perguntar se o outro quer. Se o outro quer ser salvo, se o outro quer ser socorrido. Né? Mas, quando o indivíduo chega assim: olha, eu tô cansado, eu tô à beira do suicídio, não aguento mais o alcoolismo, não aguento mais a dependência química, não aguento mais os meus transtornos da sexualidade. Aí o movimento espírita acolhe. Então, aqui, ó, aqui é o seu tratamento. Você vai tomar passe, vai beber água frutificada. Se for um transtorno obsessivo, a gente vai colocar você no tratamento da desobsessão. Agora, vamos ver quais são as suas qualidades. O que é que você já pode fazer em benefício de você mesmo? E aí nós vamos ver que, por exemplo, muitas pessoas que têm desajustes sérios numa área têm virtudes e qualidades grandes na outra. E aí eu vou remeter a gente a um livro do Manuel Filomeno de Miranda, que é um livro especial por vários motivos, né? Um deles é que ele vai mostrar a Bezerra de Menezes trabalhando no centro de Umbanda, que é o livro Loucura e Obsessão. E o outro motivo por que esse livro é especial é que ele tem um personagem Lício. Que é um jovem, pós-adolescente, né, ali na faixa do jovem adulto, que chega à casa espírita à beira do suicídio. Ele é o que nós poderíamos classificar lá como um homossexual né, que não se ajusta. Ele não está satisfeito, ele se sente mal de agir assim, ele tem os clichês que a sociedade coloca de que aquilo é errado, e ele vai pensando em se matar. A espiritualidade auscuta o caso do lício, levanta sua ficha reencarnatória e percebe assim: olha. Heterossexual e não vai poder ser. Ele é a reencarnação de uma mulher que abusou da sexualidade e vem nessa homossexualidade provacional, como aparece no vídeo sexo, que o Ângelo leu para nós aí do Emmanuel, que ele fala da homossexualidade provacional e da não provacional, daquela em que o indivíduo se esconde numa morfologia diferente do seu psiquismo para poder realizar algumas tarefas, o caso de Chopin e o caso de tantos outros, mas o Lício não voltaria, não teria, né? Nenhuma maneira de viver com equilíbrio como um homem. O que, que eles fazem? Eles direcionam toda a energia do Lício para criar na arte e na evangelização. E aí ele se equilibra. E aí ele consegue superar as suas dificuldades. Virou heterossexual? Não. Mas aquela casa, que não é nem espírita, conseguiu transformar aquela criatura no melhor Lício que o Lício podia ser. A proposta do centro espírita não é pegar o Maurício e transformar no Paulo. Mas é acolher o Maurício, acolher o Paulo, acolher o Ângelo e todos mais, fazer o melhor Maurício, dar todo o material, todo o subsídio. Para o Maurício se transformar no melhor Maurício que ele pode ser nessa encarnação. Para o Paulo se transformar no melhor Paulo que ele pode ser nessa encarnação, para o Ângelo se transformar no melhor Ângelo que ele pode ser nessa encarnação. É essa a função da casa espírita, é essa a função do movimento espírita. A Marinette usou uma palavra em caixa alta, respeito. Acolhimento pressupõe respeito, e as várias estruturas de família mostram isso. E se alguém for à questão 12 do livro Desafios da Vida Familiar, vai ver uma resposta do espírito Camilo que põe por terra essa estrutura de que família boa é a família tradicional. Família boa é a família que proporciona equilíbrio para os seus membros seja qual for a orientação sexual dos formadores. E não sou eu que estou falando, é o espírito Camilo. Quando perguntam a ele sobre a adoção de crianças por pares homossexuais. Ele pergunta, ele e aí o espírito responde com uma pergunta. O que é melhor para essa criança? Ficar nas ruas da amargura exposta a todo tipo de vicissitude ou ser acolhida num lar amoroso? Onde ela vai ser educada orientada? Aí alguém pergunta assim: mas e o exemplo? E o Camilo responde com outra pergunta. O que explicaria? Vai ser muito difícil explicar, como que criaturas criadas por pais e mães heterossexuais, harmoniosos e amorosos, se tornam homossexuais. O exemplo ele é um elemento da formação do caráter do indivíduo, mas ele não é a causa primária. A orientação sexual é um processo reencarnatório, está lá no vídeo e sexo também. E o Camilo chama a nossa atenção sobre isso. Nós íamos longe, dá pano para manga aqui, dá conversa para mais de metro, como a gente fala lá em Minas, né, Elô? Mas eu não sei como é que a gente está de tempo, vocês que têm que cortar o Maurício aqui, é, gente. Tá, eu, eu, tá, eu costumo brincar Maurício, é, Paulo. Quase estourando. Eu vou atropelar o Ângelo, vou pedir permissão, que tem, tem aqui o, o Dirceu e o Sérgio também. aí eu vou ver se a gente consegue, com, com o Maurício, nos ajudar. O Disseu colocou assim. É, e, o, e as guerras são programadas ou a inferioridade dos homens? Né? Ah, eu tenho um eu vídeo vou... curto sobre isso. Está lá no meu canal, já disseu. Lá. A guerra é fruto da inferioridade, não é programada. Ótimo. Tanto que quando Allan Kardec. Agora é o capítulo da terceira parte, Lei de Destruição. Quando Allan Kardec trata das guerras. Tá? E aí fica claro nas respostas que a guerra é consequência da nossa inferioridade, não é programada. Mas aí Kardec pergunta assim, mesmo quando ela é necessária, ela é feita com humanidade, quando há progresso. Aí a gente pensa assim, mas quando que a guerra é necessária? Quando você tem que frear um mal maior. Quando você tem que impedir, por exemplo, que um tirano domine uma região inteira. E aí as pequenas comunidades em volta têm que frear o tirano. Como nós temos que entender agora, situações que não põem em risco a, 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 a nossa localidade com uma guerra contra outras nações, mas põe em risco a nossa coletividade em relação a nós mesmos. E nós temos que estar atentos a isso. Então eu sugiro que qual é o nome do companheiro que fez a pergunta, o, o Paulo? Como? Disseu. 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 As questões da terceira parte do livro dos Espíritos, Lei de destruição sobre a guerra, fica nítido o que está acontecendo lá na, na Ucrânia não foi programado. É fruto da imperfeição, do egoísmo, da ambição das pessoas. E não é só do Vladimir Putin, não. tá? Mas a gente fala muito da guerra na Ucrânia porque ela aparece na mídia, porque ela está matando pessoas que a gente vê muito parecidas com o nosso estereótipo. Mas vamos olhar lá para a Ásia e tem um monte de guerras civis acontecendo. Para a África e tem um monte de guerras civis acontecendo. Para as comunidades aqui no nosso país e tem um monte de guerras acontecendo todas elas frutos do egoísmo. Todas elas frutos da inferioridade. Por isso que é importante a família, porque se, se eu aprendo, isso. Né? E aí olha só que coisa interessante, né? Eu não vou querer guerra com ninguém, né? Porque eu desenvolvi aqui. E tem pois mais é. É. do Sérgio Angelou. Aí eu já passo para você se despedir. Sérgio diz assim: Uma coisa que eu não entendo é a frase que diz: O que Deus junta, o homem não separa. Pois é, principalmente, Sérgio, quando isso é dito pelos homens. Como é que a gente pode dizer a vontade de Deus, né? Olha como o sacerdócio organizado, que dominou aí esses milhares de anos antes da, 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 da revelação da doutrina espírita, que não tem sacerdócio organizado, não é a fala do Maurício que prevalece, não é a fala do Divaldo Franco que prevalece, não é a fala do Paulo que prevalece porque ele é o dirigente, mas é o bom senso. E aí, a gente ouve essa frase nos casamentos católicos, principalmente, né? O que Deus uniu, o homem não separa. Mas quem disse que é Deus que está unindo ali? E aí, a gente vai lá para a quarta parte do Livro dos Espíritos, quando o Kardec trata das uniões antipáticas, das uniões infelizes. Ah, você me permite, eu sei que a gente está estourando o tempo, eu sei que a gente está estourando tempo. O meu problema nunca foi parar de falar, Paulo. Eu fui desmamado com o microfone. A minha mãe tirou minha mamadeira e me deu um microfone. Não, não paro de falar. O meu problema sempre foi parar de falar. Mas, olha só, eu preciso ler essa parte porque ela é muito, muito importante. Quando Kardec trata das uniões antipáticas, deixa eu ver aqui, rapidinho. Que eu já vou achar. Quanto que as uniões antipáticas são motivo de sofrimento, aquela coisa. Aqui, ó, uniões antipáticas. Né? E aí eu vou só na resposta. Uh, quando Kardec pergunta, né, uma vez que os espíritos simpáticos são levados a unir-se, como é que entre os encarnados muitas vezes a afeição existe apenas de um dos lados? Tá? E aí depois o sincero amor vira aversão, vira ódio. E aí os espíritos respondem: né, então, não compreendes que se trata de uma punição, embora passageira? Depois, quantos são os que acreditam amar perdidamente? Olha, guarda isso, tá, gente? Olha como é que a gente escolhe errado. Quantos são os que acreditam amar perdidamente porque apenas julgam pelas aparências, mas quando obrigados a viver com as pessoas, não tardam em reconhecer que não passava de um entusiasmo material? Lá no interior de Minas, a gente diz: se você conhecer uma pessoa, você tem que comer um quilo de sal com ela, porque sal a gente come devagarinho. Né? Então passou um tempo, né, Elo? Pra gente comer um quilo de sal junto. Aí você é, conhece a pessoa. Fora disso, conhece não. E aí eu fico imaginando essa coisa, né? O indivíduo escolheu casar com a Miss Heropédica, porque ela é linda, porque ela é maravilhosa, porque ela foi eleita Miss Casa. Depois de 30 anos, a Miss Heropédica sai para passear de vassoura. O tempo passou. Ou então aquela jovem entusiasmada que escolhe o namorado na academia, né? academia levantando ferro, aqueles bíceps delineados, os tríceps delineados, né? balança assim não dá. O músculo do tchau não balança, tá duro. Né? O dragão tatuado no peito. Aqui. Ai, que bonito o dragão no peitoral. né? Passa 30 anos casado. O dragão está murcho, está anguelo, está quase caído, porque o corpo passa, gente. Então, o problema que foi colocado nessa questão aí: o, que o homem uniu, o que Deus uniu, o homem não separa. O que Deus uniu é pela lei de amor. Todas essas questões financeiras, aparência, interesse, não é Deus unindo. E está cheio de casamento no religioso, que houve essa frase, mas o indivíduo já está pensando assim: ah, meu bem, quando a gente separar, eu vou pedir meus bens. É exatamente nesse sentido. Não é isso que Deus, Deus não está unindo nada ali. Então a gente não tem que ficar preso ao sacerdócio. Quem disse que o sacerdote é intermediário de Deus para dizer que ele está unindo um par? Quem disse? Por isso que nós, espíritas, temos que ter muito cuidado, né? Porque de vez em quando o povo quer transformar a gente em sacerdote. O casalzinho jovem, espírita, vai casar. Ah, Maurício, você faz a prece para nós? nós? Não. Não como cerimônia. Se a gente fizer uma reunião tranquila, se vocês quiserem a gente bater um papo, conversar sobre família, beleza, vou, faço. Né? Só fiz isso uma vez por um filho da alma. Né? Mas, assim, essa coisa de transformar o Espiritismo em mais uma religião formal, nananina não, gente, por favor. A doutrina da fé raciocinada. Então, a gente vai ler essa frase aí, do que Deus uniu, o homem não separa, e vai confrontar com essa questão, que a gente trata aqui das reações, da, né, das, das uniões antipáticas. Como é que eu estou escolhendo? Será que realmente eu estou buscando a chancela divina para minha união, que é por amor? Oi, gente, vamos entender o seguinte: aí eu volto à questão do Ângelo logo no começo, né? Por amor não significa que nós vamos sempre concordar. Aliás, é o contrário: exatamente nas discordâncias que nós aparamos as nossas arestas, que nós polimos as nossas anfractuosidades. Nossa, o Camilo usa esse termo, tá? Anfractuosidades, né? Aquelas estrias, as coisas, as irregularidades da superfície. Então é muito importante que a gente entenda isso. E aí eu volto à fala do Paulo. O amor é paciência, o amor é compreensão, o amor é renúncia, mas não pode ser renúncia só de um lado, porque senão vira subserviência. Então, o amor é o desejo de fazer dar certo. Quando a gente se une, a gente tem o desejo de fazer dar certo. É a pergunta que forma, deveria formar as melhores famílias. As melhores famílias são aquelas que são construídas com base no desejo de fazer dar certo. Porque perfeitos nós não somos. Questão 167 do Livro dos Espíritos, até a questão 170. Nós reencarnamos terra por expiação e para o progresso contínuo da humanidade. Qual é a parte mais importante dessa resposta da 167? É a expiação? Eles não podiam mentir. Eles estavam respondendo para Kardec no século XIX, em que ninguém tinha banheiro dentro de casa, nem água quente, então imagina como que não era mais planeta de provas e expiações do que é hoje. Então eles não podiam mentir, porque senão eles iam passar a ilusão de que ser espírito ia ser direto para uma nuvenzinha no nosso lar. E tem gente que acha isso hoje até hoje. Tem gente que dá cesta básica, que participa de reunião mediúnica, que dá passe para ver se consegue juntar bônus hora e comprar um duplex com piscina vizinho de André Luiz lá em nosso lar não vai funcionar né mas então a gente tem que entender é fazer dar certo porque perfeitos nós não somos mas a parte mais importante da resposta é progresso contínuo da humanidade nós estamos progredindo nossa família que é atrapalhada que de vez em quando tem briga que parece aquela grande família do programa de humor ou coisas piores até, né? Família, família trapo, família, família trapo Vocês lembram? Não. O Paulo e o, e o Ângelo devem lembrar do, da, da família trapa, que é o um precursor da Grande Família, né? Passava acho que na Excelsior, né? Ou na Tupi. É Olha aí o entregando. Pois é. Né? Então a gente começa a perceber assim: as famílias são complicadas mesmo. E cabe a gente fazer todo o esforço possível para fazer dar certo. Porque a gente tem esse potencial de amor para fazer dar certo. E cabe à doutrina espírita nos instrumentar, mas não ditar as formas para nós, mas nos instrumentar para que nós sejamos capazes de fazer dar certo. Eu vou parar minha fala aqui, porque eu sei que a gente já estourou o tempo, mas pedindo que vocês estudem o livro do Camilo. Porque ele responde a um monte de perguntas que, eu, que a gente não teve tempo de responder aqui. Se o pessoal não ficar bravo comigo de eu ter estourado o tempo e me chamar de novo, a gente volta a conversar sobre outros assuntos também de Doutrina Espírita, porque vocês já viram que eu gosto de falar. Ah, Mas, pô, estudem ligado. o livro de Camilo. É, Trabalhem esse material. E se vocês quiserem, venham participar conosco. Toda terceira, terça-feira do mês, nós temos um episódio do Família em Foco. Eu, Elô Paisano, que está aqui conosco no chat, e a Célia Freitas, lá de Muriaé estudando o livro Desafios da Vida Familiar do Espírito Camilo lá no nosso canal no YouTube. Vocês estão assistindo aí agora no canal do, da, da, casa do, da Casa do Caminho, no Facebook. Se quiserem visitar lá o nosso canal, se inscrever, assistir aos vídeos e deixar um like, eu fico feliz também. Porque vocês não fazem ideia de que perto dos 60 anos o que é, que é aprender a editar vídeo. Isso para adolescente é moleza, para nossa faixa etária aqui não é não maravilha Maurício. Foi muito gostoso mesmo, tá? Eu vou agradecer a todos. Fala, Angelo, dá o seu boa noite, pessoal. Obrigado, Paulo. Obrigado, Maurício. Obrigado a todos que nos acompanharam. Eu vou encerrar com uma frase do filósofo grego, né? Epicuro. Não podemos viver felizes se não formos justos, sensatos e bons. Gratidão. tchau é, Angelo. Paulo, explica a vontade também para dar a sua mensagem final, a sua despedida. Mais uma vez, nós estamos a todos que nos acompanham. Bom, eu só vou Paulo. agradecer, Paulo. Agradecer o Ângelo. Agradecer o Anjo. Fazendo estudo, não dá para interagir, estudo, com não dá vocês em... tanto quanto. Eu gostaria, o quanto a gente consegue nas lives, porque aí tem outras pessoas falando também junto. Né? E o Ângelo e o, e o Paulo me fizeram o favor de me dar um suporte aqui para a gente poder fazer essa interação. A todos que participaram lá no nosso chat, Elo Paisano, nossa querida parceira de estudos do Desafios da Vida Familiar, Fernanda, Clarice, Djalva, Djalva foi minha colega aqui na universidade, está assistindo aqui conosco. Trabalhador espírita lá na, na região da Barra Recreio, e está sempre com a gente. Maria Eugênia e outros amigos, muito obrigado. Me perdoem por ter estourado, me perdoem se eu falei coisas que vocês às vezes não gostaram, mas eu tentei falar sempre embasado na doutrina, em obras sérias da doutrina. Vocês viram que eu citei basicamente a codificação e obras subsidiárias que eu confio muito. André Luiz, Manuel Filomeno de Miranda, Camilo. Para gente não poder ficar falando bobagem por aí, porque eu espiritismo, de eu espiritismo o movimento já está cheio. A nossa reunião aqui hoje foi de espiritismo. Brigadão, muita paz para todos, muito obrigado pela atenção de vocês e um grande abraço. Até a próxima.